Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vou compartilhar esse micro-ondas em inox espelhado de 31 litros da marca Electrolux, modelo M141S. E para quem se interessar, vou deixar o link de onde comprar na descrição. Ele possui classificação energética AA e potência de 1500 watts. Ele vem com um prato giratório de 32 centímetros de diâmetro, manual de instruções e certificado de garantia. Antes de usar micro-ondas, é importante remover todo o filme plástico. E para limpar o visor da porta e o gabinete, a Electrolux recomenda usar pano macio, detergente neutro e água morna. As medidas são: interna, 33 centímetros de largura por 37 centímetros de comprimento por 22 centímetros de altura. Medidas externas, 52 centímetros de largura por 37 centímetros de comprimento por 30 centímetros de altura. Para abrir a porta, basta puxar na parte inferior. Para bloquear o painel, é só selecionar a tecla trava de segurança por 4 segundos. Para desligar o bip, é só pressionar a tecla 0 durante 4 segundos. E para ligar, repita o procedimento. Para ajustar o relógio, pressione a tecla 5 por 5 segundos, até o painel começar a piscar. Ajuste as horas e aguarde 5 segundos sem pressionar nenhuma tecla. Para ajustar a potência, é só pressionar a tecla potência e ajustar de acordo com sua preferência. É possível também alterar a intensidade luminosa do display. Para isso, é só pressionar a tecla 2 por 4 segundos e ajustar de acordo com sua preferência, pressionando as teclas 1 e 3. O micro-ondas também conta com a função tira-odor, que permite suavizar odores. Para usá-la, verifique se ele está vazio e pressione a tecla tira-odor. Função manter aquecido, possibilita conservar o calor do alimento após o aquecimento. Menu descongelar, conta com opções para carne, frango e feijão. Menu dia a dia, possui opções pré-programadas para arroz, macarrão e lasanha. Menu Kids conta com opções para bolo de caneca, pipoca e brigadeiro. Todos com receita no manual. Consulte para saber mais. Função Meu Prato. Pressione a tecla Potência, selecione a potência desejada, ajuste o tempo e pressione a tecla Meu Prato para salvar o programa. Depois, para usar, é só pressionar direto a tecla Meu Prato. Função Limpa Fácil. Essa função facilita o processo de limpeza interna do micro-ondas. Para fazer, coloque em um recipiente 200 ml de água e uma colher de sobremesa de detergente líquido e leve ao micro-ondas. Pressione a tecla Limpa Fácil e aguarde por 10 minutos. Depois, limpe com um pano macio. A sujeira sai com muito mais facilidade. Gente, eu gostei muito do micro-ondas. É muito lindo, possui uma ótima capacidade, é muito eficiente e eu super recomendo. Lembrando, para quem se interessar, vou deixar o link de onde comprar na descrição. Obrigada por assistirem, permaneçam com Deus e tchau, tchau!